Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Esse vídeo é a continuação do último que eu postei do mesmo dia. Agora são 6 horas da tarde. Nós temos que fazer o queijo, o nosso creme de queijo, o frango cremoso e montar alguns empadões para a gente abrir o delivery. Eu vou abrir o delivery agora e vou continuar fazendo a produção. Se sair pedido, eu tenho alguns empadões de frango cremoso prontos na geladeira, que são os que mais saem, né? Então, o que der, a gente vai produzindo aí, se sair pedindo a gente entrega, volta e vamos trabalhando aí. Os dois deliveries já vão estar abertos, a doceria já está aberta. Fizemos 5 entregas da doceria no período da tarde e vamos ver agora à noite como que vai ser. Se Deus quiser, vai ser abençoado. Então, galera, se você é novo aqui no canal, já se inscreva, deixa o like aí, ative os sininhos para receber a notificação e me siga lá no Instagram, JoãoGonçalves98. E bora para mais um vídeo, galera. Quero deixar uma dica muito importante de um amigo meu. Esse vídeo aqui eu quero que vocês vão lá no canal dele e se inscreva. Ele é um amigo nosso que vocês já devem ter visto aí no meu canal, nos vídeos. Ele aqui em casa é o Leandro. Ele é um jovem que eu conheci na igreja que me ajudou muito na minha conversão, porque eu passei por muitos processos difíceis antes de conhecer a Dani. E ele é uma pessoa que sempre me ajudou e eu quero ajudar ele agora. Quero que vocês vão lá e se inscrevam no canal dele. Ele vai trazer um conteúdo bíblico aí sobre ensinamentos. Ele conhece muito da palavra. É um cara assim que, olha, se vocês ouvirem o que ele tem para dizer, vocês vão ficar deslumbrados. Então vão lá no canal dele e se inscrevam. É Leandro Vieira. Eu vou deixar aqui o canal dele, vai aparecer aqui para vocês. Vão lá e se inscrevam, deixa o like. Ele vai postar o vídeo hoje ao meio-dia também, o primeiro vídeo dele. Então não deixem de ir lá e assistir esse vídeo também comigo. Então bora lá, galera, deixa o like, dá uma força lá para ele. Galera, já saiu o nosso primeiro pedido do período da noite. Saiu o pedido aqui na doceria. É, eu já imprimi aqui na nossa impressora térmica, olha. Um brownie de brigadeiro e um geladinho de ovo maltine, que é uma delícia. Então eu vou embalar para sair para entrega com esse pedido. Gente, estou fazendo creme de queijo. Dá uma olhada nisso daqui. Olha isso. Estou misturando o queijo agora. Isso aqui tá ficando bom demais, galera. Em breve eu vou trazer a receita para vocês aí no canal. Comenta bastante aí embaixo quem quer essa receita do nosso creme de queijo. Olha isso. Esse creme de queijo vai em cima da nossa carne louca. Fica uma delícia, galera. Assim que eu terminar, eu vou colocar num saco de confeitar, né? Aí eu deixo um pouco maior a boca pra estar colocando no empadão de carne louca. Eu vou montar um para vocês verem daqui a pouquinho. Mas olha isso. Sensacional. Cara, ficou assim o nosso creme de queijo. Olha só, eu armazenei nessas duas bisnagas. Me rendeu mais ou menos 1,1 kg da receita que eu fiz. E aqui, ó, acabou de sair o nosso primeiro pedido do empadão. É um empadão de frango cremoso mais uma coquinha que a gente está participando da promoção no Aiquefome, que a Coca-Cola patrocina R$ 3. Então eu não tenho nenhum de 500 gramas pronto mais. Eu vou deixar dois prontos já, né? Primeiro eu vou pré-assar esses de 500, aí depois eu vou montar e um eu vou deixar pronto para caso saia mais pedidos. A nossa panela tá aqui, ó, eu tô fazendo o frango cremoso também. Olha só, tá refogando a cebola e eu vou montando o empadão ali. Já pré-assei o empadão de 500 gramas, agora eu vou rechear ele, é um de frango cremoso. Deixei aqui aberto a tampa do empadão já. O outro tá pré-assando, tá quase pronto. Vamos rechear ele aqui e voltar pro forno só para dourar. Galera, saíram mais 3 pedidos. Um empadão de frango cremoso com requeijão. Já coloquei aqui o nosso requeijão e o frango cremoso. E saiu um copo da felicidade pelo Ai Que Fome e mais 5 geladinhos pelo WhatsApp. Então a gente vai finalizar esse empadão aqui agora, colocar para assar. O outro já tá assando ali, o de frango cremoso. Esse daqui saiu com a Coca 2 litros também. E eu vou finalizar ele agora e colocar pra assar pra Dani. Vai fazer os outros pedidos já. E eu vou tentar sair com os que ficarem prontos primeiro aí. E o frango que eu tinha pronto já acabou. Eu tô finalizando o creme de frango do frango cremoso agora. Eu tenho que só desfiar ele e acrescentar aqui.
e tá pronto. E eu vou sair com os pedidos que já estão prontos. A Dani já finalizou o copo da felicidade. Então só vou dar uma engrossadinha e sair com os pedidos. Gente, os pedidos estão prontos aqui, ó. Um empadão com coquinha, que é o combo. E cinco geladinhos que a Dani já embalou. O copo da felicidade. Agora a gente vai embalar. Eu vou sair com esses pedidos. Olha aqui, com esses três. E vai ficar só esse empadão que já tá quase pronto. Mas ele é em outra rota, então é o tempo de eu levar esses três pedidos. Essa é a primeira rodada de pedidos da noite. Estou saindo com quatro entregas. Deu tempo de finalizar o outro empadão enquanto a gente embalava. Então vou sair com todos esses e já tô voltando aí para finalizar o nosso frango cremoso. E se sair mais pedido, montar tudo aí para. Cheguei na entrega agora e finalizei o nosso frango cremoso. E já saiu um pedido pelo WhatsApp. A cliente pediu um empadão de carne louca e um de frango cremoso com requeijão, que eu vou montar agora, os dois de 250 gramas. Saiu o nosso primeiro empadão de carne louca da noite com o nosso creme de queijo, que eu vou montar agora e mostrar para vocês como é que ficou esse resultado aí. Dá uma olhada nessa empadinha de carne louca com creme de queijo. Ficou uma delícia. Olha que cara boa. Assim ficou melhor, né, galera? Colocar no saco de confeitar. Olha só, tá no saco de confeitar e eu armazeno na geladeira. E ficou uma delícia. Comenta aí quem quer a receita do creme de queijo que eu vou trazer logo pra vocês. E essa daqui é o nosso empadão de frango cremoso com requeijão. Agora eu vou fazer a tampa e colocar para assar os dois. As duas empadinhas já estão assando, carne louca e frango com requeijão. E tem um pedido da doceria pronto, um copo da felicidade. Eu vou sair com ele agora e vai ficar para me entregar depois dois bombons abertos que saiu e as duas empadinhas que saiu pelo WhatsApp. Acabei de chegar na entrega, as duas empadinhas já estão prontas, a de carne louca e a de frango com requeijão. E saiu mais um pedido que foi... Opa! Um empadão de 500 gramas de frango cremoso com requeijão e um ouro verde 2 litros. Eu deixei ele aqui dando uma pré-assada. Vou tirar ele aqui. Agora eu vou rechear esse empadão para colocar ele para assar. O empadão tá pronto, galera. Vou colocar para assar. Vou sair com esses dois empadões aqui pequenos e mais esse pedido da doceria, que são dois bombons abertos. Agora são mais ou menos 10 horas da noite, já saíram 13 pedidos, tá uma correria aqui, tô saindo para entregar e voltando. Cheguei aqui, o último, mais um pedido já tá pronto, né, que é o empadão de frango cremoso com requeijão e um ouro verde. Já tá pronto, eu vou sair para entrega e já tá voltando. Não consegui produzir muito empadão para deixar pronto. Eu tenho alguns de 1 quilo na geladeira, não saiu nenhum de 1 quilo. Tá saindo bastante de 500. Acho que esse já é o terceiro ou quarto de 500. E tá saindo aqueles combinho, né? Que eu mostrei para vocês no começo. Então, bora lá entregar esse pedido e já tô voltando aí. O pedido já tá pronto. Eu vou sair com ele. Tá aqui o ouro verde também. E saiu mais um pedido agora. O pedido é esse, galera: um brownie e um copo da felicidade de brownie. Galera, essa é a nossa impressora térmica que imprime pedidos pelo celular. Não precisa de cabo, ela é via Bluetooth e tem bateria que dura uns 5 a 6 dias aí. Ajuda bastante a gente aqui no nosso delivery de casa, né? E pode ser transportada para qualquer lugar. A empresa que fornece essa impressora térmica está disponibilizando frete grátis e parcelamento em 6 vezes sem juros para os inscritos do canal. O cupom de desconto também dá 10% de desconto em pagamentos via boleto e no cartão até em 6 vezes sem juros. O cupom é DANI10, tudo maiúsculo, e muito legal aí que eles estão deixando também para pagamentos via Pix,
15% de desconto. Então, quem fazer pagamento via Pix vai ganhar 15% de desconto no cupom Dani10 e frete grátis. Cara, eu cheguei da entrega, a Dani já tinha feito a empadinha e os outros dois pedidos. Saíram dois copos da felicidade, um brownie e a empadinha com a coquinha. Já estão pronta aqui. Acho que esses já são os 15º pedido nosso do dia. E a doceria a gente já fechou. Agora eu vou sair com esses pedidos aí, vamos ver se sai mais empadão. Cara, cheguei das entregas aqui, hoje foi corrido, tô cansado já. A gente não parou desde a hora que abriu o delivery das 2 da tarde, foi batidão aí nas entregas, fazendo pedido e um monte de coisa pra fazer, produção. A Dani também teve que fazer brownie e a gente fez bastante coisa. É, agora eu vou jantar um miojinho aqui, a Dani e a Emily já jantou, elas comeram um miojo também. Tô fazendo um miojo aqui rapidinho e vou começar a dar uma organizada aqui. A gente tá organizando e vou guardar as massas, tudo certinho. Eu acho que saiu em torno de uns 15 pedidos aí para uma quinta-feira, tá excelente. Segunda-feira foi meio fraco, sábado também, mas hoje já começou a melhorar. Ontem também, quando a gente não abriu, bastante cliente mandou mensagem querendo pedir e a gente não tinha aberto, né? Então acho que ontem ia dar movimento, mas foi aniversário da Dani. Então amanhã eu espero que dê bastante movimento também. Galera, eu vou finalizar esse vídeo aqui com vocês. Como vocês viram aí, o nosso dia foi um pouco corrido. Graças a Deus, tivemos bastante pedidos. Fizemos o creme de queijo, carne louca, frango cremoso, massa para empadão. E foi aquela correria. Galera, comenta bastante aí embaixo quem quer a receita do creme de queijo que eu vou trazer em breve. Esse creme de queijo dá para fazer inúmeros tipos de queijo, colocar vários tipos de queijo, dá para fazer creme de cheddar que fica uma delícia também. Comenta bastante aí quem quer a receita que em breve eu vou trazer. E galera, fizemos 16 pedidos no período da tarde com o da noite. Foi um dia bom, uma quinta-feira com bastante movimento aí. Graças a Deus que continue assim. Vamos ver como é que vai ser hoje, sexta-feira, né? Espero que dê bastante movimento também. E agora eu vou ler a palavra do dia com vocês. A palavra do dia agora com vocês. A mulher que está dando à luz sente dores, porque chegou a sua hora. Mas quando o bebê nasce, ela esquece a angústia, por causa da alegria de ter vindo ao mundo. Amém. Galera, essa palavra aí é muito forte. Eu acho que tudo aquilo que te desafia te muda, tudo aquilo que te faz ser a pessoa diferente, tira o seu conforto, que faz você sair da sua zona de conforto. Isso é o que te transforma. Como a mulher, né? A mulher passa por todo ali um sofrimento, mas que no final vai ser algo muito bom, que a alegria vai compensar toda aquela dor que ela sente na hora do parto. E a nossa vida é assim, nós passamos por momentos muito, mas muito difíceis, que a gente quer desistir, quer largar tudo, quer sair correndo, sair descabelando, mas a gente sabe que quando a gente passa e vem a felicidade, vem a alegria, vem ali os frutos de todo aquele trabalho que você teve, de tudo aquilo que você se dedicou, é muito melhor que todo o sofrimento que você passou. Então fique com essa palavra no seu coração, não se esqueça disso, que às vezes é melhor você se doar um pouco mais, aguentar um pouco mais, que no final vai ser bom e você vai colher os seus frutos. Então que Deus abençoe sua vida, fique com essa palavra no seu coração e até mais, galera. Já se inscreva aí no canal, deixa o seu like, me siga lá no Instagram também e muito obrigado, até mais, galera. Tchau, tchau.